motivos que te levariam pra fogueira na Idade Média. Se você fosse muito bonita naquela época, já era. Podiam te acusar de bruxaria só por achar que você encantava os outros. Você é canhoto? Piorou. Eles achavam que a mão esquerda era a mão do diabo. Você tem marca de nascença? Na Idade Média isso era um problema enorme. Uma pinta, um sinal ou um calo já era visto como sinal do demônio. Mas o motivo que mais ferrava as pessoas era ter muitos animais. Gatos, corvos e até sapos eram considerados ajudantes espirituais. E pronto, você virava suspeito de bruxaria na hora. E você tem muitos ou poucos animais? Comenta e depois clica no link da bio pra aprender a ganhar Robux grátis.